Olá, primeiro ano! Bem-vindos para mais uma videoaula aqui no canal da Tia Rose. E hoje temos matemática. Aprendendo em casa matemática. Preste bem atenção em tudo que você vai ver e ouvir. Inicie o seu dia com Colégio Anglo News, dia 25 do 2, que é o mês de fevereiro do ano de 2021, tá? 25, 02, 20 e 21. 25 do 2 de 2021. Tia Rose, meu nome é. Na frente desta frase, escreva o seu nome. Vamos começar então. Observe essa tabela. Tabela de matemática, tabela de números. Vamos relembrar os números. Contando, acompanhe comigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Sim, é para fazer os números do 1 até 30, tá bom? Então, observando aqui na nossa tabela de números, o número maior que temos é o número 30. E o número menor é o número 1. Tá certo? Escreva em seu caderno a tabela de números. Vamos observar agora a esta imagem. Depois que você fez a tabela de números, né, você poderia estar pausando o vídeo para iniciar o nosso segundo slide, tá? Nossa segunda apresentação. Na aulinha de hoje, vamos falar sobre adição. O que é adição? Adição é uma das principais operações matemáticas. Ela está associada a ideia de juntar ou agrupar elementos, como conjunto de bolas ou conjunto de bonecas. Observe à sua esquerda. Neste conjunto de bolas, temos uma quantidade. À sua direita, neste conjunto de bonecas, temos outra quantidade. Que para descobrir em números precisamos contar. Vamos iniciar pelo grupo das bolas. Conte comigo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. Então, no grupo de bolas, temos 12 bolas. E no grupo de bonecas, só de olhar, percebemos que tem uma, duas, três. Grupos diferentes com quantidades diferentes. Vamos observar agora o nosso próximo slide. Veja. Este aqui é o sinal da adição.
se parece com uma cruzinha e se chama mais. Toda vez que você vai juntar, agrupar, adicionar, você já sabe que é uma adição. Para isso, usamos o sinal de mais. Se vamos colocar em números a quantidade de algum elemento, temos que adicionar com mais outro elemento. Entre esses elementos, usamos o sinal de mais. Observe aqui, ó. Tá vendo? Temos novamente o grupo de bolas e o grupo de bonecas. Aqui no meio tem um ponto de interrogação. Ele está fazendo a pergunta para você. Qual é a quantidade de bolas e bonecas se contarmos tudo junto? Né? Para isso, usamos o sinal de mais. Nós colocaríamos o sinal de mais aqui, a quantidade em números aqui de bolas e a quantidade em números aqui de boneca. Observe no próximo slide. Veja, agora você consegue visualizar melhor. Já sabemos que a quantidade de bolinhas é 12. 12 mais, olha o sinal da adição aqui, mais a quantidade de bonecas, 3. Então, a gente lê assim, 12 mais 3. Tudo isso é igual para dizer em matemática igual, usamos este sinal aqui, que é dois pauzinhos, um deitado em cima e outro deitado embaixo. Este sinal é o sinal de igual. Então, vamos ler a adição novamente. Atenção! 12 mais 3. Tudo isso é igual a quanto? Para descobrir, temos que contar tudo junto: os elementos bolas e os elementos bonecas. Vamos contar comigo, então? 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Pronto, descobrimos que 12 mais 3 é igual a 15. Quando contamos tudo junto, seguimos contando até terminar a quantidade de elementos. Não paramos na bola, seguimos contando, juntando as bonecas às bolas. Então, vamos colocar aqui o valor de 12 mais 3. Vou pegar uma canetinha, um lápis, né? E vou colocar aqui, ó. 12 mais 3 é igual a 15. 15 é o 1 e o 5. 15. Observe agora o nosso próximo slide. Veja, o que está dizendo aqui? Já conhecemos o sinal da adição, essa cruzinha, mais. E também já sabemos contar. Então, com bastante atenção, vamos juntar e completar as adições abaixo. Como você pode perceber, temos aqui duas adições. Na primeira acima, a qual vou fazer com vocês, temos macaquinhos. Aqui tem um grupo de macacos e aqui tem outro grupo de macacos. Porém, este grupo aqui é menor do que este grupo aqui, que é bem maior. Vamos colocar em números, a quantidade deles. Observe, conte comigo. 1, 2, 3, 4. Então, aqui temos 4. 4 macaquinhos. Vamos usar o sinal de mais para montar a nossa adição.
mais, toda vez que juntamos, adicionamos, usamos o sinal de mais. Mais, vamos contar estes macacos agora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, mais nove. Pronto. Tudo isso é igual a quanto? E agora, tia Rose, o que eu vou fazer agora? Para descobrir quanto é 4 mais 9, eu vou contar tudo junto. Vamos contar então comigo tudo junto. Atenção! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Então, as duas quantidades juntas de macaquinhos é o mesmo que 13. Eu vou pegar e vou colocar aqui, ó. Tudo isso é igual a 13. O 1 e o 3. Se eu quiser, também posso colocar aqui na continha que eu fiz. Um e o três. Pronto. 4 mais 9 é igual a 13. Mais uma vez. 4 macaquinhos mais 9 é igual a 13. Agora é com você aí da sua casa. Você vai observar a quantidade de rinocerontes e vai substituir a imagem pelo número, montando assim a sua adição, né, com as duas quantidades, para ver quanto dá os dois juntos. Ou seja, a quantidade de rinocerontes deste grupo mais a quantidade de rinoceronte deste grupo é igual a quanto? Agora é com você aí da sua casa, tá bom? Depois você pode estar enviando a sua foto da sua tarefinha pronta para a tia Rose ver. Obrigada pela sua presença. Beijos da tia Rose e até a próxima aula. Tchau. Fim.